Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Gente, no vídeo de hoje, vou mostrar para vocês aqui quatro chuchus que brotaram. E eu resolvi pegar aqui o miolinho para plantar, ó. Tirei todas as partezinhas, porque se eu colocasse o chuchu lá, ia apodrecer todas essas partes aqui que a gente ainda pode aproveitar. Tá, ó, são quatro chuchu, tem bastante polpa aqui que eu posso fazer uma bela de uma conserva, né, bem deliciosa. Então, eu não quis colocar ele inteiro lá para apodrecer. E aí, ele já está assim, ó, com um brotinho bem grande, né. Aí eu tirei com bastante cuidadinho as partezinhas, ó. E a gente vai colocar lá na terra para ele brotar lá e crescer e dar os chuchuzinhos pra gente. Então eu vou fazer essa parte aqui, é a primeira parte do vídeo, vai ser mostrando, né, que eu tirei as ponteiras do chuchu para plantar. E eu vou lá mostrar onde meu marido vai plantar esse chuchu. E depois no próximo vídeo eu vou mostrar a segunda parte, que é ele enramando já para produzir, tá bom? Bom, pessoal, aqui eu já tirei a casca, né? Essa casca a gente vai levar ali para ver se os coelhos comem. Se os coelhos não quiserem comer, a gente vai colocar ela para adubar a terra. E aqui eu lavei, né, o chuchu, já tá lavadinho. Agora eu vou colocar para cozinhar. Pessoal, lembrando da conserva, já cozinhei cenoura, o chuchu já está cozido. Tá, eu fiz aqui uma salmoura de vinagre, sal e água e fervi de 2 a 5 minutinhos. E eu vou acrescentar aqui na nossa conserva uma colher de chá de semente de coentro, uma colher de chá de semente de mostarda, que é essa menorzinha. Gente, a mostarda que eu tenho aqui é mostarda amarela em grão. Dessa marca aqui que eu comprei, ó, essas são as sementinhas da mostarda. É natural. Essa daqui você pode semear que ela nasce também. E o coentro, gente, que eu tenho também, esse aqui, ó, comprado acho que em feira. Esse daqui comprado na feira, tá? Que vem assim o pacotão. Esse aqui também serve para fazer as conservas e plantar também, fazer as mudinhas. Então agora eu vou adicionar aqui, ó, eu peguei um vidro grande, não sei se vai caber tudo, mas eu vou fazer o que der aqui. Se não couber todo o chuchu e a cenoura, vamos fazer uma saladinha depois. Vou adicionar aqui, intercalar um pouco de chuchu e um pouco de cenoura, tá? Pra gente adicionar depois a água, que é a salmoura. Gente, a conserva ficou assim, tá? O vidro ficou assim, sobrou bastante ali. Mas tem o seguinte, a minha filha quer um pouco apimentada essa conserva. E eu tenho aqui umas pimentinhas bode, daquela vermelha. Então eu vou colocar ali umas pimentinhas pra aromatizar aqui e dar uma leve picância aqui na nossa conserva. Ó, tem até uma azeitona aqui no meio. Colocar uma pimentinha aqui então para dar uma leve ardidinha aqui na nossa conserva. Dá uma espremida nela ali. E agora vou acrescentar aqui os condimentos. E agora a salmoura. Até encher ali o vidro. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui nesse pedaço aqui para ele não ficar muito para cima.
encheu. Gente, agora é só tampar, deixar ela curtir aqui uns 2, 3 dias, já tá pronto pra você comer. Ó, ficou assim a nossa saladinha de conserva. E espero que tenham gostado, igual eu mostrei, né? A gente aproveitando ali a polpa do chuchu, porque ia ser plantado chuchu, então ia estragar se deixasse enfiar todo esse chuchu na terra, né? Então aqui a gente aproveitou, fez um vidro grande de conserva e ainda tem mais um tanto ali. Então é isso, espero que tenham gostado e compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, deixe aí o seu like, o seu comentário que é importante para nós, tá bom? Fique com Deus, um abraço, até o próximo vídeo. Tchau!